Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e nessa ocasião eu vou destacar para vocês os calendários que começam hoje do auxílio emergencial referente à terceira parcela. Hoje começa a receber os beneficiários do Bolsa Família e eu vou detalhar nesse vídeo todo o restante da semana quem vai receber essa terceira parcela. Fiquem no vídeo até o final para você não perder nenhuma informação sobre as datas, já deixa o seu like e não se esqueça de se inscrever no canal. Bora para as informações após a vinheta. Então hoje começa o pagamento do auxílio emergencial referente à terceira parcela para o Bolsa Família. E amanhã vai ter muito mais pagamentos, então prestem muita atenção nas informações. Hoje, dia 17 de junho, recebe aí os beneficiários do Bolsa Família que tem o cartão do NIS com o final 1. Vão receber aí a terceira parcela do auxílio emergencial. E amanhã, na sexta-feira, vão receber também os beneficiários com o Bolsa Família com o NIS final 2. No dia 18 de junho, amanhã, sexta-feira. E finaliza o calendário desta semana para o Bolsa Família. E aí volta os pagamentos na próxima semana, mas aí eu venho aqui falar para vocês novamente dos calendários, dia após dia, atualizando vocês. Então, do Bolsa Família, esses são dois grupos que recebem essa semana aí os pagamentos. Já aqui, quem não faz parte do Bolsa Família, este é o calendário e vai receber no Caixa Tem, lembrando que o Bolsa Família não precisa esperar a data de saques. Então, quem não faz parte do Bolsa Família, os calendários de pagamentos do Caixa Tem começa também amanhã, na sexta-feira, para os nascidos em janeiro. E no sábado também tem pagamento para quem não faz parte do Bolsa Família, né? O Bolsa Família não paga de finais de semana. Já os outros grupos, né, que recebem no Caixa Tem, que não é do Bolsa Família, recebem sim. Então, dia 19, que será no sábado, recebe os nascidos em fevereiro. E no domingo, recebe os nascidos em março. Então, esses três grupos vão receber o pagamento ainda nessa semana, que não fazem parte do Bolsa Família. E na próxima semana, é claro, continuam os pagamentos aí dia após dia e eu venho detalhar para vocês. Lembrando que todos os calendários eu deixo na descrição do vídeo para que ninguém fique com dúvidas, certo? E você que vai receber na sexta-feira já a terceira parcela do auxílio emergencial, nascido em janeiro, já poderá também antecipar o saque. O vídeo vai estar na descrição para vocês como antecipar o saque via Pix. É muito simples, é pelo próprio Caixa Tem, é de graça e cai na mesma hora. O link vai estar na descrição para vocês. E eu quero também a opinião de vocês. Se vocês quiserem que eu faça um novo vídeo ensinando como antecipar os pagamentos via Pix, deixe na descrição do vídeo aí o seu comentário, que eu vou fazer outro vídeo atualizado com as parcelas mais recentes, certo? Então, essa semana, esses três grupos aqui que não faz parte do Bolsa Família recebem. Nascidos em janeiro, sexta-feira. Nascidos em fevereiro, no sábado. E nascidos em março, no domingo, certo? E uma outra informação importante também, aqueles que foram cancelados ou bloqueados nesta terceira parcela podem fazer a contestação até o dia 22 deste mês. O site é o que vocês tanto conhecem já, do consultaauxilio.cidadania.gov.br. Vou deixar na descrição do vídeo para vocês também. E aí, você tem até o dia 22 para fazer essa contestação, caso o seu auxílio tenha sido negado nesta terceira parcela. Lembrando a todos que todos os meses, a data prévia e o Ministério da Cidadania fazem uma nova contestação. E a depender se você mudou a sua situação financeira, você pode vir a ser cancelado. De que forma? Se você arrumou um emprego, se descobriram que a sua renda é superior a meio salário mínimo, você pode vir a ser cancelado. Alguns motivos permitem contestação, outros não. Então você verifica aqui no site se o seu motivo é passível de contestação. E aqueles que conseguirem fazer a contestação após ter sido negado, será reanalisado pela data prévia e o trabalhador poderá voltar a receber caso seja aprovada a contestação. Bom, e outra informação importante também é que Bolsonaro havia dito que o novo Bolsa Família chegaria no valor de R$300. Porém, o Ministério da Cidadania e Economia estudam o valor médio de R$270 para o novo Bolsa Família. Então, a expectativa que chegasse a R$300 ainda não foi confirmada oficialmente pelos membros aí, os ministros do governo Bolsonaro. A expectativa é que o valor médio ultrapasse o 250, que foi falado antes, mas não chegue a 300.
que fique na média de R$ 270 para todos os beneficiários do Bolsa Família. E ao que se espera, ele, o presidente Bolsonaro, falou que chegaria em 300 apenas na entrevista, porque para os membros do seu próprio governo, prestem muita atenção, após pedidos do próprio presidente Jair Bolsonaro, o governo federal estuda o impacto orçamentário de um valor médio de 270 para o Bolsa Família. Ou seja, ele falou aquilo de 300 reais apenas na entrevista para chamar a atenção, porque o novo valor que está sendo estudado é 270 reais. E como ele disse, o valor médio ideal, ele disse isso em uma reportagem, seria 300, mas a equipe econômica se contrapôs e disse que é um valor muito alto esse valor que ele quer de 300 reais. Portanto, o novo valor que está sendo estudado no momento é de 270 reais. E como eu disse a vocês, devem ser incluídos mais beneficiários nesse novo Bolsa Família, cerca de 4 milhões, e deve chegar ao total de 18 milhões de pessoas recebendo o Bolsa Família, que será o novo recorde do programa desde o início de sua existência. E a última informação, mas não menos importante, é o seguinte: mais pessoas que estavam em contestação de abril ou maio receberam as respostas. Está disponível já no site oficial do Ministério, eu vou deixar na descrição, como eu informei anteriormente, e lá vocês podem consultar. A análise das contestações considerou a atualização dos dados dos candidatos e os requisitos de elegibilidade ao auxílio. Os cidadãos que contestaram o cancelamento do auxílio emergencial já podem verificar se foram aprovados. A Dataprev informou que uma atualização em seu site indica novos beneficiários. A análise das contestações considerou a atualização dos dados dos candidatos e os requisitos de elegibilidade ao auxílio. Na lista atualizada, contém alguns beneficiários de 2020 que por algum motivo tiveram o benefício cancelado neste ano. Além desses, foram incluídos alguns trabalhadores informais e segurados do Bolsa Família. Portanto, aqueles primeiros que contestaram neste ano, em abril, grande parte deles receberam as respostas. Alguns que não tiveram a chance de receber nenhuma parcela até então foram revistos, os seus dados foram reanalisados e agora foram aprovados. E as contestações deste ano começaram agora. Então não sabemos ainda se as pessoas estão recebendo a resposta referente a abril, maio, mas começou algum grupo já ser respondido. Não são todos. Se você ainda não saiu do resultado de contestação, infelizmente tem que esperar. Mas agora a gente vê que começou felizmente a andar essa lista aí das pessoas que estão em contestação, e esperamos que esses resultados saiam mais rápidos aí do que aconteceu aqui agora nessa primeira leva, que demorou cerca de 2 meses até ser divulgado. Então já começou aí novas pessoas serem aprovadas e os resultados divulgados. Confira já você que teve o seu benefício cancelado e pediu a contestação, se saiu já dessa situação e se você foi aprovado. Comente abaixo como está a sua situação, você que pediu a contestação. Ainda está esperando? Já saiu a resposta? Você foi aprovado na sua contestação? Você não foi aprovado? Comente abaixo como está a sua situação. O seu comentário é muito importante, eu vou verificar todos eles. Certo? Então essas são as informações agora. O auxílio começa então hoje, amanhã tem pagamento, sábado tem pagamento e domingo tem pagamento. Nas próximas semanas eu venho detalhando o calendário para vocês. Um grande abraço a todos vocês que acompanharam até aqui. Deixe o seu like, que é muito importante. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Valeu!